venite in Italia, al Vaticano. Not Vaticano. Con capo. Ciao mamma di Casavacca. Mi ha preso. Il guardato però. Capo. In Italia, otra vez. La bandiera di un villa, na mão. Se approccia al Vaticano. Se approccia al Vaticano, non c'è cane. A destra. Dritta, dritta. Dritta. Ma un tigre. Ma un tigre lo Vaticano. Ma non ti telefono uguale, io non so. Oh mamma mia, no? La stella da ragazza. Chegamos na foto, hein? Vai, velho. Olha o chão. Brasil. Já fez a de grana, né? Leão, hein? Depois de fazer. Ai, vou jogar lá no final também. Coisa feia. Boa ideia, né? Vou jogar lá no final. Perdeu seu dinheiro, viu? Não, tá aqui, ó. Perdendo dinheiro, que o velhinho veio aqui e pegou tudo. O velhinho veio e pegou a grana, né, galera? A gente pode morrer, não sabe, 60 anos sem erupção, vulcão. Se ele tem uma câmera, também tem uma. Eles vão regarder, vão subir lá vídeo. Vamos descer agora. Cuidado, atenção. Olha. Pizzaria Michela. Pizzaria tem mais de 100 anos e é só margarita a pizza. Margarita, nem sei como fala em português mais. Só tomate e mussarela. Olha o tanto de gente aqui pra comer. Gente pra caralho. Gente pra caralho pra comer. E a gente tá lá, espera, tem 20 pessoas na frente ainda. Tem meia hora que eu tô aqui e até agora nada. Valeu. Ah, tá bom, depois eu falo se é boa. A poesia dela. Acabamos de comer a pizza. Barriga cheia. Como era? Como era? Tava boa a pizza, só. A melhor pizzaria do Brasil. Pizza do gordo. Pizza do gordo. Passa pelo Egito. Yeah.
anglais et napolitain. L'anglais, le napolitain, c'est la mélange. Ouais. Arvidage. Arvidage. Urlong. Campeonato italiano, brincando, ah, é o time da Noce. Estamos em Pompei. Viagem no tempo. Viagem no tempo. Viagem no tempo. Em italiano? Viagem no tempo. Em napolitano? Viagem do tempo. Esse é o anfiteatro. Até essas eles são feitos esclavos. Ah, Leão, sim? C'est ça doit être sympa le soir ici. Pure quoi l'électorale? Quello che la dirta. Ils ont changé, non? Polista, bom séjour ici. Oui, c'était bien. Beaucoup. Merci. Comme toi, tu reviens quand tu veux. Ah, grazie. Au revoir, Paolo. T'as un petit pas. Tu reviens quand tu veux. Alors. Ok, grazie. Grazie. Prego, obrigado. Prego.